Oi, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos aqui no meu canal. Hoje vai ser a segunda parte do Coração Love, que quem não tá chegando aqui agora, não fez a primeira parte, eu vou deixar o link aí na descrição do vídeo para vocês estarem entrando lá e fazendo a primeira parte e voltando para fazer a segunda parte aqui junto comigo, tá bom? Então vamos lá começar. Ah, esqueci! Antes de começar, não esquece de estar se inscrevendo aqui no canal, ativando o sininho de notificação e deixando o seu like também, comentando e compartilhando. Essa é a segunda parte que a gente vai estar fazendo dessa trama do Coração Love. Hoje nós vamos fazer isso aqui. Eu vou mostrar vocês fazendo aqui. E para isso nós usamos, tá? Pérolas número 6 branca e número 6 rosa, ou a cor de sua preferência. Aqui o vermelho fica muito lindo. E alicate para estar cortando. E linha de nylon 40. Começou com 1 metro de linha. Ontem nós fizemos essa parte aqui do LOL. Olha, essa daqui nós fizemos o rosa. E hoje nós vamos estar fazendo essa outra parte aqui também, que eu vou fazer em um rosa aqui junto com vocês. Eu vou fazer igual eu fiz ontem. Eu vou fazer uma parte para cá primeiro, e depois nós vamos estar fazendo essa outra parte. Vamos estar fazendo com uns dois fios, porque tô vendo muitas meninas reclamando. Meninas assim, entre aspas, eu tô em dúvida se fazer com dois fios ou com um fio. Porque tem algumas que não gostam de usar os dois assim, e tem outras que gosta apenas com um. Esses daqui mesmo eu fiz com um fio, e eu acho bem mais fácil. Depois eu vou até perguntar a vocês o que vocês preferem, se é com um fio ou com dois fios. Olha, já coloquei aqui na minha linha 4 pérolas, 2 pérolas rosas e 2 pérolas brancas. Eu vou tirar uma pérola rosa dessa daqui e vou estar entrelaçando. Ó, vou colocar as pontas aqui juntas. E vai ficar assim. Eu vou deixar bem grudada essa pérola aqui para não atrapalhar. Olha, já coloquei aqui bem grudadinho aqui, né? Pregado aqui. E vou colocar. E nesse fio aqui, eu vou estar colocando uma pérola branca. Coloquei. Nesse outro fio aqui, ó, desse outro lado, eu vou estar colocando uma pérola rosa e depois vou colocar outra rosa e entrelaçar. Entrelacei, vai ficar assim. Agora eu vou estar colocando nesse fio aqui uma pérola rosa. Nesse outro aqui de cá, ó, nesse daqui. Olha, eu vou colocar uma pérola branca, outra pérola branca e vou entrelaçar. Vai ficar assim. Outra vez, vou colocar uma pérola branca em cada lado do fio. E vou entrelaçar aqui nessa outra em branca também. Olha como que tá ficando. Vamos ver se eu consigo deixar aqui mais perto. Olha aí. Olha, vamos começar a fazer de novo. Colocar uma pérola branca desse lado. Nesse outro lado aqui, eu vou colocar uma pérola rosa. Outra pérola rosa e vamos estar entrelaçando. Ficar assim. Agora eu vou estar colocando uma pérola branca em cada lado do fio. E entrelaçar de novo nessa terceira pérola aqui. Né?
De novo, uma pérola branca em cada lado do fio. E entrelaço em mais uma terceira pérola branca. Olha como que ficou. Agora nós vamos estar fazendo essa outra aqui. Em um lado do fio, nós vamos estar colocando duas pérolas brancas. Uma, duas. Depois, vamos estar pegando mais uma pérola branca e vamos estar entrelaçando com esse fio aqui. Pego o fio e entrelaço. Vai ficar assim. Agora, desse fio aqui de cima, nós vamos estar colocando duas pérolas brancas. Coloquei mais uma pérola branca e vamos estar entrelaçando com esse fio aqui, passando com esse fio daqui. Deixa eu virar aqui. Vai ficar nesse sentido aqui. Agora eu vou estar colocando esse fio aqui. Sempre o fio de dentro vai ser o fio que sempre vai vir para cá. No caso, vai ser esse. E esse é o de fora. É sempre o fio que fica aqui desse lado. Vou passar minha linha na próxima pérola. Vai ficar assim. Agora, eu vou estar colocando uma pérola rosa, outra pérola branca e vou estar entrelaçando. Ficou assim. Agora, esse fio aqui de dentro, eu vou passar aqui na próxima pérola. Olha como que tá ficando, eu vou mostrar a vocês. Aí eu vou colocar uma pérola branca aqui na minha linha, no lado de fora, mais outra pérola branca e vamos estar entrelaçando com esse fio aqui de dentro. Ficando assim. Agora eu vou estar colocando minha linha aqui nessa pérola branca, rosa, quer dizer, olha aqui nessa rosa. Quando eu confundir as cores, gente, vocês me perdoem, viu? Quando a gente tá gravando também, a gente acaba esquecendo, a gente foca tanto, tá gravando que eu tô olhando aqui e olhando também pra câmera pra ver se não tá cortando. Aí o que que eu vou estar fazendo agora? Eu vou pegar uma pérola branca, outra pérola rosa e vamos estar entrelaçando. Ficando assim. Aí eu vou de novo, vou passar meu fio aqui dentro da próxima pérola branca. Olha. Eu vou colocar uma pérola rosa no fio de dentro, no fio de fora, outra pérola branca e vamos estar entrelaçando com esse fio aqui. Entrelacei, ficou assim. Vou passar o meu fio aqui para baixo. Olha como que tá ficando. Aí eu vou começar a colocar. Nesse fio eu vou colocar uma pérola. Vou colocar outra pérola. E vou pegar esse fio que tá aqui lá de dentro. E vamos estar entrelaçando. Fica assim. Eu vou passar o meu fio aqui dentro da pérola rosa. E nesse fio aqui de fora, eu vou colocar uma pérola branca, outra pérola branca e vamos estar entrelaçando.
ficando assim. Agora, eu vou estar passando o meu fio na próxima pérola, nessa pérola aqui, ó. Branca que tá aqui grudadinha, tá vendo? Olha. Vou passar aqui dentro. Olha como que ficou. Aí, eu vou estar colocando uma pérola branca nesse fio aqui de dentro, nesse aqui. Uma pérola branca. E vou pegar mais uma pérola branca e vamos estar entrelaçando com esse fio aqui de fora. Ficou assim. Já nesse fio que tá aqui, ó, nesse, deixa eu ver se dá pra chegar mais perto, olha, nesse aqui, eu vou colocar duas pérolas brancas, uma pérola branca e vamos estar entrelaçando com esse fio. Olha, nesse fio aqui de dentro, eu vou passar aqui nessa pérola branca, nessa daqui. E nesse outro aqui, eu vou estar colocando uma pérola branca, mais outra pérola branca e vamos estar entrelaçando com esse fio. Ficando assim. Mais uma vez, vou colocar a minha linha aqui dentro. Olha como um monte que tá saindo. Aí, eu vou colocar mais uma pérola aqui nesse fio. Mais outra e vou estar entrelaçando. Opa! Agora, eu vou passar o meu fio aqui, é esse aqui de dentro, na próxima pérola rosa. E vou estar colocando uma pérola rosa, outra pérola branca no fio de fora, viu? Outra pérola branca e vamos estar entrelaçando. Olha, uma rosa, outra branca e vamos entrelaçar. Ficou assim. Agora, eu vou passar o meu próximo fio dentro da pérola branca. Nesse fio aqui, nós vamos estar colocando uma pérola branca, outra pérola branca e vamos estar entrelaçando. Próxima, vamos estar passando o fio aqui dentro dessa pérola aqui, ó. Olha como que tá ficando. Aí, eu vou colocar uma pérola rosa na minha linha, nessa aqui, mais outra pérola rosa e vamos estar entrelaçando com esse fio. Aí, eu vou passar a minha linha aqui próxima, essa pérola aqui, que vai ser a rosa, ficando desse jeito. E vou estar colocando uma pérola branca e entrelaçando. Uma branca, mais uma branca e entrelaçar. Olha como que tá ficando. Mais outra vez de novo, eu vou passar o fio de dentro na próxima pérola, que vai ser a última aqui da ponta. Vou estar colocando duas pérolas aqui nela, olha, uma, duas pérolas brancas, tá? Coloquei e vou estar amarrando. Você podia entrelaçar também, mas eu vou amarrar aqui para ficar mais, só duas vezes, ficar melhor. Aí, eu vou passar o fio aqui dentro dessa pérola branca até chegar aqui. Deixa eu tirar aqui já, porque não é necessário ficar aqui porque tá atrapalhando. Passo o fio aqui dentro. Passei o fio aqui dentro, vou esconder um nó aqui, olha, só puxar
Vou passar aqui dentro dessa pérola rosa, dentro dessa pérola rosa aqui de novo e dentro dessa outra branca. No caso, nós passamos aqui na branca, na rosa, nessa outra rosa e aqui nessa branca. E esse fio aqui, esse outro que tá saindo na branca, nós vamos estar passando aqui dentro dele. Ficou assim. Aqui nós... A minha linha acabou aqui e eu acabei colocando outra aqui. Eu só não ensinei vocês porque é só amarrar normal e já começar outra linha. Eu já ensinei na aula anterior como fazer isso, né? Tá amarrando, então é a mesma coisa. Olha, nesse fio aqui de cima, eu vou colocar duas pérolas brancas. E vou pegar mais uma pérola branca e vou estar entrelaçando com esse fio aqui. Isso. Vai ficar assim. Como que tá ficando? Esse fio aqui de dentro, esse, eu vou passar nessa pérola rosa, descendo pra cá. Olha. Passo aqui dentro. Vai ficar assim. Aí, o que que eu vou fazer agora? Eu vou pegar uma pérola branca no lado de fora, outra pérola rosa e vou estar entrelaçando. Ficando assim. Esse fio aqui de dentro eu vou passar aqui nessa próxima pérola branca. E nesse outro fio aqui eu vou estar colocando uma pérola branca, outra pérola rosa e vamos entrelaçar com esse fio aqui de dentro. Olha como que ficou, já formou a letra U, que vai ficar assim. Olha como que tá. Aí o fio aqui de fora, o de dentro, eu vou passar na próxima pérola rosa. Olha, esse fio aqui nós vamos estar passando na pérola rosa. Esse outro aqui, nós vamos estar colocando uma pérola branca, outra pérola branca e vamos entrelaçar com esse fio aqui de dentro. Ficou assim. Agora, de novo, esse fio aqui de dentro, nós vamos estar passando na próxima pérola. Vou colocar uma pérola aqui no fio de fora, mais outra pérola e vamos entrelaçar. Vou dar uma adiantada aqui. Essa linha nós vamos estar passando aqui na pérola branca. No fio de fora a gente vai colocar uma pérola branca, outra pérola branca e vamos entrelaçar com esse fio aqui de dentro. Ficando assim. Agora, esse fio aqui. Olha, esse fio aqui nós vamos estar passando na última pérola aqui e vamos colocar apenas uma pérola, uma, e vamos amarrar. Olha, vou fazer um nó e agora eu vou fazer esse outro nó aqui, ó. Um, dois, três e vamos esconder dentro das pérolas. Escondi aqui dentro das pérolas no meu nó. Aí eu vou passar a minha linha mais uma vez dentro das pérolas. Depois que eu passar, que eu vou estar cortando, tá? Então eu vou voltar aqui, vou fazer e volto. Na hora que você for, você me fala. Olha, já cheguei aqui, então aqui eu vou fazer igual eu falei com vocês, encontrei com a linha e vou estar amarrando, fazendo os três nó. Olha, um, dois, três. Fiz isso aqui, vou esconder o nó, aí eu já posso cortar. Vou cortar e volto. Vamos fazer essa outra parte aqui. Ai, gente, agora que eu percebi, eu acho que o vídeo tá ficando muito longe.
Mas olha aqui, vamos contar. Olha aqui, uma, duas, três, quatro. Quando dá em quatro, nós vamos estar passando a nossa linha. Passamos, vai ser aqui, ó, para fazer essa parte aqui. Aí eu vou mostrar a vocês aqui, ó. Ah, depois que nós tá fazer isso, nós vamos estar colocando uma pérola branca desse lado. Desse lado aqui, nós vamos colocar uma rosa. Outra rosa e entrelaçar. Ficando assim. Tá vendo? Agora, desse outro lado aqui. Deixa eu deixar aqui. Desse lado aqui, nós vamos colocar uma pérola branca. Do outro lado, nós vamos estar colocando uma rosa e vamos entrelaçar na pérola branca. Vai ficar assim. Agora, nós vamos estar colocando uma pérola branca em cada lado do fio. E vamos entrelaçar na terceira pérola. Fica assim. Agora, mais outra vez, nós vamos estar colocando uma pérola em cada lado do fio. Ou seja, vamos colocar duas pérolas em um lado do fio. Nesse lado aqui, ó, nós vamos colocar duas pérolas. No outro, nós vamos estar entrelaçando ou eu posso estar amarrando. Quer ver? Vocês sabem por quê. Uma vez, ontem eu esqueci de mostrar a vocês. Outra vez, só duas vezes tá ótimo. Fazendo isso aqui, vai. Cadê? Vamos esconder o nome. Isso, olha, vai ficar como entrelaçado aqui, tá vendo? Olha. Olha como que ficou. Aí, nesse fio aqui de cima, nesse daqui, eu vou estar colocando duas pérolas brancas. Uma, duas. Vou colocar mais uma pérola. Mais uma pérola aqui. E entrelaço. Olha como que vai ficar. Esse fio aqui de dentro, eu vou passar aqui na próxima pérola branca. Olha como que tá ficando. E nesse fio aqui, eu vou estar colocando uma pérola rosa, outra pérola rosa e vamos entrelaçar com o fio de dentro. Com esse fio aqui, ó. Entrelaço. Ficou assim. Agora, vamos estar passando o nosso fio aqui de dentro nessa próxima pérola, que é rosa também. Vai ficar nesse sentido aqui. Aí, eu vou pegar uma pérola branca aqui na minha linha de fora, mais uma pérola branca e entrelaçar. Ficando assim. Olha, agora vamos estar pegando esse fio aqui de dentro, vamos estar passando nessa pérola rosa aqui e dentro dessa também. Quer ver? Deixa eu chegar mais perto para você estar vendo. Olha, passa aqui dentro dessa pérola rosa. Opa, cadê? Passei. Agora, vamos estar passando dentro dessa outra pérola rosa aqui. Vai ficar assim. Aí, eu vou colocar uma pérola rosa e entrelaço. Uma pérola rosa aqui. E vamos estar entrelaçando. Onde, ó, caiu a pérola.
Ficou assim. Aí, sabe o que que eu faço? Vou passar o meu fio aqui dentro dessa branca. Olha como que vai ficar. Assim. Aí, aqui eu vou colocar uma pérola branca. Depois, vou colocar uma rosa e entrelaço. Ficando assim. Agora, esse fio aqui nós vamos estar passando na próxima pérola. Isso, passei. Vai ficar assim. E nesse daqui eu vou colocar uma pérola branca. Não, uma pérola rosa e outra pérola branca. Vou entrelaçar. Ficou assim. De novo. Vou pegar mais uma pérola. Mais uma linha e passar na pérola. Aí eu pego uma pérola branca. Mais uma pérola branca e entrelaço. Ficou assim. De novo, vou passar mais a minha linha aqui. Olha como que vai ficar. Aí eu vou colocar uma pérola aqui nesse fio, outra pérola nesse outro fio e vou entrelaçar. Ficando assim. Aqui nós vamos estar trazendo a linha para cá, ou a gente pode estar amarrando. Eu vou amarrar aqui para vocês estar vendo, igual eu fiz do outro lado, uma vez. Eu vou amarrar essa outra vez, ó. Uma, duas, três. Vamos esconder o nó aqui dentro da pérola. Vou fazer igual eu falei com vocês, sempre passar a linha em mais algumas pérolas e amarrar. Olha, falta só um passo aqui pra gente estar terminando. Olha, eu acabei cortando a linha porque a câmera não gravou essa hora. Então, olha aqui. Eu vou deixar uma pérola dessa daqui e vou vir pra cá, igual eu fiz aqui, a mesma coisa. Vou passar minha linha aqui. Olha. Aí eu vou começar a colocar. Vou colocar nesse fio aqui de cima, vou colocar duas pérolas brancas. Uma pérola, duas. E vou colocar mais uma e entrelaçar com esse fio aqui de baixo. Vai ficar assim. Agora eu vou passar esse fio aqui e vou passar aqui dentro dessa pérola rosa. Aí eu vou colocar uma pérola aqui na minha linha, nesse lado aqui de fora, mais uma pérola e entrelaçar. Assim, mais uma vez, vou colocar um fio aqui nessa pérola branca, nessa pérola rosa, e vou colocar uma pérola rosa aqui e vou estar amarrando para nós estar finalizando o nosso trabalho. Vou fazer um nó aqui, olha, dois, três. Fez isso aqui. Eu vou estar escondendo o nó aqui dentro da minha pérola. Aí você pode estar fazendo mais outra vez para você estar dando arremate, amarrando
E já tá finalizado. Eu não vou fazer isso agora aqui com vocês para não demorar, que eu vou mostrar a vocês aqui como eu vou fazer na costura. Aqui eu já vou tá fazendo a tirinha para mim tá colocando no chinelo. Então, o que que eu vou fazer, ó? Eu vou vir aqui nessa ponta, vou passar, tá vendo? Olha, eu vou passar aqui a minha linha aqui. Vou passar aqui dentro dessa outra pérola. Tá vendo como que vai ficar? Aí eu vou colocar uma pérola nesse fio. Vou pegar mais outra e vou estar entrelaçando. Vai ficar assim, esse quadrado. Tá vendo? Se tivesse feito em quadrado, também podia. Eu esqueci de falar no vídeo. Olha, uma pérola, agora vai ser uma pérola em cada lado do fio e entrelaçar na terceira. Assim, de novo, vou fazer uma pérola em cada lado do fio. E entrelaça na terceira. Isso eu vou fazer até o tamanho da minha tira, tá vendo? Aqui, mais uma vez eu vou estar fazendo junto com vocês e vocês vão estar terminando lá de fazer suas tiras e dando seus arremates, como eu dei o arremate aqui. Isso, olha, entrelacei e aí eu volto. Já fiz um arremate aqui, já tô encontrando com a linha aqui novamente. Olha, vou encontrar aqui eu vou fazer um nó. Opa, cadê? Vou fazer com um nó, dois nó e três nó. Feito isso, vou esconder aqui dentro da minha pérola e vou tá cortando. Isso, olha. Eu corto. É bom cortar com uma tesoura, com um alicate, ponta fina, que corta aqui certinho. Aqui essa tesoura fica grande. Mas mesmo assim dá. Olha como que ficou. Aqui eu vou ver. Deixa eu ver se eu pego algum chinelo. Vou pegar aqui qualquer chinelo. Vou pegar esse chinelo.